A vacina do HPV, ela já tem no calendário vacinal há alguns anos. Né, é, ela tinha como público prioritário as crianças de 9 a 14 anos. Agora, o Ministério da Saúde ele aumentou essa faixa etária, então lá foi de 9 até os 19 anos, lembrando também que pessoas de 15 a 45 anos de idade, vítimas de violência sexual, né, aquelas pessoas agora também que o Ministério da Saúde abriu, né, para estar realizando também as vacinações, como a. a a população LGBT, né? é, profissionais do sexo, todas essas, essa, essa, toda essa população também que às vezes pode estar aí também né, igual nós a é, mercê né, deste vírus HPV. O HPV, lembrando que é um vírus então é, que pode causar né, o câncer de colo de útero, ele causa principalmente verrugas, essas verrugas. Como couve-flor, que a gente fala, né? São verrugas bem típicas em toda a vulva, na região da vagina, na região de grandes e pequenos lábios, também no pênis, né? Então, homens e mulheres são vítimas deste vírus. Lembrando que é um vírus é, que a gente pode adquirir nas relações sexuais né? Então a gente não sabe quem tem esse vírus, porque tem muitas pessoas que têm o vírus e não desenvolve a doença, né? mas ele transmite né? a mulher transmite, o homem transmite. Então a importância da vacinação. É, o que, que acontece é, o Ministério da Saúde ele está tentando eliminar né, o câncer de colo de útero até 2030. Mas, assim, é, por, por a gente ter muita resistência às vacinas hoje, aqueles bolsões de não vacinados, né, o negacionismo contra as vacinas, a gente está tendo dificuldade de a gente chegar né, nessa eliminação do câncer de colo de útero. Mas então é, é, aí está aí a grande importância da conscientização, porque é uma doença que causa é, muito transtorno, né? principalmente as mulheres. Né? Então a gente pede que essas, esses pais, né? esses responsáveis pelos jovens de hoje, né? pelas crianças, aí, principalmente de 9 a 14 anos, que estejam levando né? eles nas unidades de saúde para a gente estar é, é, preconizando né, e lutando contra esse câncer. E lembrando que o Ministério agora aumentou mais né, para toda a população né, que tem uma tendência maior a talvez adquirir é, este vírus. E qualquer dúvida pode ser retirada nos PSFs. Sim, qualquer dúvida, né? As unidades básicas estão abertas, né? Todos os dias, de segunda a sexta, e estão aptas a esclarecer as devidas dúvidas, né? E leve sempre com, com você o cartão de vacina, o seu CPF, o cartãozinho do SUS, né? Pra gente estar aí avaliando esse cartão, porque às vezes você já tomou, às vezes ainda falta completar um esquema, né? Então é isso. Por exemplo, é, lembrando que agora, de 9 aos 14 anos, é a dose única. Só que tem os outros públicos, né? Violência sexual, né, essas outras, Esses outros públicos, por algum agravo, né? Poder, poderá aumentar a chance aí de adquirir esse vírus. Elas são realizadas em três doses. Então, todo o caso deve ser estudado, né? Para ver a quantidade de doses é, necessárias para a devida imunização.